E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui trazendo a parte 4 da série Sonic Advance, a Ice Mountain, nome da fase. E eu gosto mais da música do ato 2. E é a fase que eu mais curto, entre aspas. E acho até que ela é legal. E perdemos a capa da hora. A Stunt Shield, sei lá. Eu acho que Stunt Shield é esse assim. A capa elétrica lá. Como vocês viram na parte 2 que eu coloquei na tela, os prints lá da Power Sonic do site. Uau. Parabéns para mim. Isso. Um fato bem curioso, se você tiver com Knuckles, o Knuckles vai boiar aqui na água. É a primeira vez que o Knuckles boia, tipo, uau. Uau, o Knuckles consegue boiar na água, ele fica lá em cima da água nadando, assim, flutuando. Aí se apertar o ar com o Knuckles, ele desce, uau. E ele consegue nadar pra frente, e o Tails consegue nadar pra cima. Uau. E eu vou morrer. Não, ah, boia, boia. Oh, peguei a boia. Yes. A boia gostosa. Uau. O do ato 2 é a música, é bem mais melhor. Não fica só nesse pinguim. Ai, tá. Eia. É 3, caralho, 3. Aqui tem uma vida. De novo com 9 vidas. E yeah. Ah, passamos a fase em 2 minutos e 50 segundos. É bem mais animado. Eu curto música animada. Uau. Todo jogo do Sonic tem que ter uma fase de gelo, uma fase de água. Uau, alguma coisa que pareça com essas duas outras coisas. Uau. Pula. Matei, não. Uau.
Do Sonic Adventure 2, a fase de gelo até que é legalzinha, mas tem muito buraco. A da 3 é mais ok, assim. Chega até ser igual do primeiro aqui, do Advance 1. Aí, ó, finalmente com a capa que suga anéis, uau. E se eu não me lembro, você não perde ela se você cair na água. Deixa eu ver, ali tem água. Bora fazer um teste. É, você não perde ela se você cair na água. Uau. Igual a elétrica lá. Fogo embaixo d'água que solta uma pressão, ciências. Pressão gás. Oh, gás! Aí o gás. Nossa, meme antigo da porra. Oh, gás. Oh, não. Bate palmas para mim. Incrível. Pro gamer. Aliás, galera. Depois de acabar o Advance 1, vai ser o Advance 2. E talvez o 3. Que eu não curto muito o 3 nem um pouco. Mas se tiver um feedback bem essa série aqui, tá tendo o primeiro episódio, o segundo e o terceiro, tá chegando perto do segundo, lá, 56 views por aí, eu vou fazer do 2. Se tiver um bom feedback e um feedback melhor do 2, eu vou fazer do 3 ainda assim. Mas eu trago os Castlevania de DS, se vocês gostarem. E o chefe meio fácil. Com o Knuckles é muita apelação, porque, como eu já disse, ele boia. Então, se você ficar pulando bem baixinho ali, tem como você... Ih, pera aí. Tô com o meu... Oh, caralho. Ah, deixa eu usar um load stage aqui, porque sim. Ih, parabéns. Dá tempo, dá tempo. Calma, não precisa de pressa. Eu acho. Agora eu preciso de pressa. Mas... Oh, não! De boa, morrer de boa. Lindo. Dá um super fast, precisa ser super fast. Tipo, cutscene. Vai, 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 vai. Holy shit, Eggman. Oh, a Viva atrapalhando a gravação. Top. Eu não quero nem saber. Que se foda destruir o Eggman. Tá muito fácil. Eu quero viver. Um. Dois. Não! Oi. Calma. O como é... Sorry, que aperti pra pular. I going. 3 com combo. Ui, da hora. Da hora, super. Super, agora tô se rindo. Agora tem que pular bem direitinho nas pilastras. Bem direitinho. 4. Calma, solta, calma. Que você consegue tudo na calma. Você consegue tudo. Você pensar na calma. Tudo. Oh, tudo, não! Voltamos. Oh, não! Tá bom.
sim. Yeah, finalmente. Yeah. Próxima fase, Angel Slant. Então esse foi o vídeo. Se for novo no canal, se inscreva e deixa o like.